Onde vamos? Não sei, Ana. Onde é que você quer ir? Acho que hoje não é um dia bom para estarmos juntos. Por que o dia está tão bonito? Não é o dia. É você. Você não fez nenhum comentário do que leu. E pareceu que tinha tanta ligação com a gente. Tinha tanto sentido. Acho que você está exagerando o efeito da revolução. Às vezes penso até que você já está cansado de mim. Não é isso, Ana. Meu sentimento por você continua o mesmo. Eu que estou diferente. Pois é. Mas não da maneira que você está pensando. Estou me sentindo sem perspectiva. Por que sem perspectiva? E a revista? E o livro? Me contaram que o locutor de uma rádio com 15 anos de casa foi reclamar o pagamento atrasado e acabou sendo posto na rua. Ele levou o caso à justiça. Mas a rádio alegou que se tratava de um elemento subversivo. Estava levantando os colegas para fazerem greve. Os colegas ficaram com medo de desmentir a rádio. O sujeito acabou mesmo na rua, sem nenhuma indenização. Mas que absurdo. Primeiro a gente acha absurdo, depois acha normal. Acaba entrando na ordem natural das coisas. Mas não é possível. É o medo tomando conta de tudo, tomando conta de todos. Você está se referindo a mim também? Você está certo que pode mesmo viver comigo. Acho cada vez mais difícil tentar uma vida nova. Está tudo tão inseguro. Que o menor passo pode significar o fracasso de tudo. Cada vez mais as pessoas se preocupam com sua própria segurança, mesmo sabendo que a segurança é frágil, que é mentira. Você está falando como se eu não quisesse mais. Não é isso, são as condições. Eu mesmo não saberia como fazer. Parece impossível alguém escolher se decidir por alguma coisa. Você sabe melhor do que eu que não basta largar casa, marido, filho, tudo. O problema está em nós mesmos. Mas eu não posso estar em paz quando estou precisando tanto de guerra. É de manhã, vou buscar minha flor, a barra do dia vem. O galo cocorocô, é de manhã, vou buscar minha flor. Eu acho que você está dando muita importância ao problema político e não está pensando em nós. Eu vejo você procurando se defender do sentimento que tem por mim. É difícil te explicar. É independente de mim e de você. Eu te amo, não quero te perder. Seria idiota se eu dissesse. Mas se nós nos amamos, depende de nós e ninguém mais. De nós, você tem razão. Eu olho para você, quero te beijar, mas como se você não estivesse mais aí.
Por que você se sentiu assim? Se eu te toco, eu sinto, mas não como eu queria. Não te compreendo, meu bem. É isso. Eu queria te explicar, poder ser lúcido. Dizer tudo o que eu sinto, o que eu penso. É por culpa minha. Não é culpa de ninguém. Você não quer se comunicar. É a única coisa que eu quero. Eu quero te compreender, meu bem. Fale comigo, me conte tudo. Nós temos que fazer um esforço. Eu, como os outros, estava acreditando no processo revolucionário brasileiro. Sabia que mais cedo ou mais tarde nós íamos viver juntos. Nós tínhamos afinidades, ideias comuns. Você também acreditava, era uma visão coletiva, segura, linda. Desculpe, meu bem, se eu estou confuso, estou misturando tudo, mas é que... A nossa ideia e o nosso amor pareciam a mesma coisa, nós estávamos vivendo. Nós continuamos vivendo. Não adianta a gente se entregar. Agora, mais do que nunca, temos que nos unir. Não, a porra desse golpe militar é que impede que a gente possa estar do mesmo lado. Mas eu estou contigo. Agora é muito mais do que antes. Mas não basta estarmos juntos nós dois. Não se trata de nós dois apenas, não somos só nós. É impossível não ver a realidade. A realidade existe, eu sei, e não se pode fugir dela. Não se pode ter medo. Não é medo, é a certeza de não poder fazer nada para modificar. Você pode, meu bem. Claro que você pode. Não é possível que você tenha esquecido suas ideias. Se elas eram válidas antes, elas são muito mais necessárias agora. Você ficando assim não vai adiantar nada para ninguém. Você vai acabar se perdendo. E me perdendo também. Mas como estou, meu bem, não posso mais suportar a ideia de haver um teu marido, teu filho. Não posso suportar nem mesmo a tua riqueza, a tua sensibilidade, a tua inteligência, a tua coragem, a tua capacidade de amar. Você não vê, Marcelo, que você está usando a sua força para destruir tudo.